Contato com os índios curis que habitavam a região do sul do estado do Espírito Santo. Os índios utilizavam alguns pios de taquara com o intuito da caça, né? Ele começou a desenvolver, a partir desse primeiro contato com os índios, os pios feitos em madeira, né? Então, vários caçadores começaram a utilizar os pios deles e isso foi cresceu tanto que em 1903 ele fundou a fábrica de pios Maurílio Coelho. E desde 1903, né, que ele vem aperfeiçoando todo esse material. Ele desenvolveu mais de 40 pios. Os pios antigos, eles vieram de taquara, que era o bambu. Aí o meu bisavô começou a aperfeiçoar, começou a trabalhar com madeiras de lei, madeiras nobres, que proporcionam um som mais fiel do pássaro. E ele começou a fazer ele usou jacarandá, orelha de onça, eu acho que usou tudo quanto é tipo de madeira. Hoje a fábrica trabalha com ipê, voltamos a trabalhar com jacarandá, mas todas essas madeiras são madeiras de rejeito, de refúgio. Então vou pegar uma pranchinha aqui para vocês verem mais ou menos como é que é o processo de fabricação. Pegar uma prancha dessa, essa aqui é jacarandá. Sabe que existem pessoas que utilizam os pios ainda para caça, mas como a cultura ela não muda do dia para a noite, então a gente sabe que esse gráfico da caça é um gráfico descendente, que a tendência é ele desaparecer. Então a gente já vem utilizando o pio como brinquedo ecológico, educativo, usado por contadores de histórias, como um souvenir, um objeto de arte mesmo, né? E um objeto histórico também, né? Do nosso país, e a gente não busca mais esse mercado da caça, apesar de ser um mercado que existe. Eu não posso negar que não existe, mas a gente busca isso porque a nova filosofia da empresa é a preservação. O pio não é gaiola, não é munição, o pio é educação, é interação, é tudo isso. É a arte de atrair os pássaros. Os pios, eles têm essa magia, né, de atrair os olhares, de atrair não só aves, mas pelo menos os olhares para a nossa cidade. Eu acho que Cachoeiro é uma cidade abençoada por ter essa fábrica aqui no seu berço, né, nessa ilha que já foi chamada de Ilha da Esperança. Hoje ela é chamada de Ilha da Luz, porque Cachoeiro foi a primeira cidade do Espírito Santo a receber energia elétrica, a décima do Brasil. Então, Cachoeiro ele tem essa coisa, né, essas magias de ser a capital secreta, né, de ter a fábrica de pios, a única fábrica de pios, de ter um poeta como Rubem Braga, de ter um cantor como Roberto Carlos. Assim, é por aí. Então eu vim para cá com o intuito de fazer isso aqui virar um espaço cultural, preservando a história dos pios. Quando a gente entra dentro de uma empresa uma história como essa, a gente vê que nós somos muito menores do que ela. E que para mudar
É preciso muita, muita força, é preciso ter calma, é preciso respirar no tempo da fábrica. E precisa, você precisa ser uma pessoa multi. Mas a gente vive todos os problemas de uma empresa com 100 anos. São problemas físicos, o teto que tem que trocar, é a parte elétrica que é antiga, e isso vai passando para os gestores, né? Eu gosto de todos os pisos, não tenho um preferido não. Deixa eu ver aqui. Eu gosto muito desse piso aqui, que é o de metal, que é o de madeira. Esse de metal aqui não tem jeito de não gostar, porque ele é um brinquedo, ele chama vários pássaros, ele chama as mulheres também, né? Mas tem que ter cuidado que tem coisas juntas também junto com as mulheres. Mas o pio clássico, meu avô, eu acho que ele fez, né, que é o pio 8. Na verdade, tem uma história desse pio 8 aqui, que todo brasileiro, o baiano, né, na verdade, fica brigando com o carioca. O baiano fala, não, o samba nasceu na Bahia. O carioca fala, não, o samba nasceu no Rio de Janeiro. Aí eles ficam naquela briga eterna, mas na verdade o samba não nasceu nem na Bahia, nem no Rio de Janeiro, nasceu em Cachoeiro. Porque o samba ainda, quando nem era samba, quando era marcha arranjo, o vovô já fazia o pio do samba lá. Então, isso é uma brincadeira que o carioca e o baiano eles gostam de tirar onda, mas o capixaba também gosta. Eu curto muito o Iambu Guaçu, que eu acho que é o som mais bonito. Assim, em termos de som, de expressividade. Aí esse pio aqui também é um pio que ele faz som de trinca-ferro, pássaro preto ou merro, o famoso bem-te-vi, sabiá. Na verdade, o sabiá tem uma ligação aí com o Rubem Braga, que é o maior cronista aí da nossa terra. Eu, como eu falei, o Rubem Braga, além desse negócio dos pios que ele falou, do pio cigano, ele falava que os coelhos tinham pio para atrair mulheres, né? Então tem esse pio aqui, o cara que tem a ideia fraca, né? Tem, é tímido, né? Tem pio para timidez também. Aí ele pode chegar, a menina passou lá do lado da rua, tá faltando alguma coisa para ele falar, ele... Aí a menina já vai ficar, pô, né? Então tem esse lance também, que é o pio, ele auxilia no namoro. Quem tiver com problema, assim, né, tiver dificuldade, pio. Mas tem que ser Maurílio Coelho, tá? Bom, os bem-te-vi estão até respondendo. Esse pio aqui também eu descobri que ele tem duas coisas legais. Que a gente, pô, eu sou músico, então a gente vai descobrindo, cada vez que a gente pega um pio para explorar as possibilidades sonoras, a gente vai descobrindo que eles têm outros sons. Então, inicialmente, é o som do perdigão. É assim. Aí ele tem. Aí eu acho que, não sei se foi meu irmão que descobriu que tem um som do Anu, se foi algum tempo passado. O Anu Branco. E eu descobri que ele tem o som da. Para por aí não, o Pio 27, que é o sucesso das feiras na criança, com a criançada, também faz o som. Isso aí é uma história longa, mas o diretor do Shrek lá dos Estados Unidos veio aqui e falou, pô, tem um Pio aí, cara, tem um som de uma música assim, pra gente inspirar o filme do Shrek. Eu falei, não, o Pio 27 é como se fosse uma flautinha, vou tocar uma melodia aqui pra você. Aí, o passarinho explodiu lá, mas não tem nada a ver com a fábrica de pios. A Fiona, não foi a Fiona. Eu poderia tocar uma música, por exemplo, Meu Pequeno Cachoeiro, que é um clichê que o pessoal toca. Eu já toquei o Tico Tico no Fubá, mas o meu irmão gosta sempre de cantar o Roberto. Thank you.
Mas então assim, a gente vai contando história, vai aprendendo um pouquinho com os antigos, né, que passaram aqui. Cada dia que eu fico aqui, chega uma pessoa admiradora e chegam pessoas de outros países que já ouviram falar, que já foram presenteados lá fora, porque muitos pios, a fábrica exportou muito já, né? Exporta até hoje, né? Mas na década de 60, ela exportava muito para a Coreia, para o Japão, né? Alemanha. Então as pessoas, elas criam aquela imagem da fábrica, né? Então e vem aqui sempre, é um ponto turístico da nossa cidade, esse casarão antigo. E ela está sempre de portas abertas. Se Deus quiser, nós vamos consertar o nosso telhadinho para receber o pessoal com mais qualidade, com mais, mais um espaço mais aconchegante. Mas isso aí a gente tem que ir construindo pouco a pouco. Pra fazer artesanato pio de jacarandá. Mas acontece que nunca me esqueço que mudei meu endereço e meu negócio é música badabá. Até na serra desenrolo a poesia, tomo um copo de água fria e vou pra plana circular. No desengrosso quebro que não é muita rifa, furi, peperoba, mica, amarelinho do parabata, papá. Cadagatia, ashkatagatikatagatikataba, pi, adaba, padabada, padabapa, bate, padaba, espadibis, padibiribedam. De vez em sempre aparece um curioso, pia que futrica ali, não vem aqui me chatear. Quando é turista, varra a sala, limpa a pista, pinga, pinga, vai pro caixa que tem conta pra pagar. Até meu sócio, que é um cara visionário, quer que eu trampe sem salário, ainda faz vale pra eu pagar. Vou encurtando a minha prosa com você, pois tenho mais o que fazer. Ainda me falta tornear as varas, badabada, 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 badabada,